Malu, vamos falar a verdade, hein? Malufão é Malufão, hein? Malufão é Malufão. Rodoviária do Tietê. Que rodoviária no Brasil que tem? O Rio tem aquela bosta de rodoviária. Já viu a rodoviária do Rio? Uma bosta. Rodoviária do Tietê maravilhosa. Eu ouvi dizer até que a maternidade que ele nasceu foi ele que fez, né? Ah, Juarez! Juarez conta cada história, né? Cacete, o que você tá fazendo aí? Vendo a vista, né, meu? Eu fico louco, que vendo a vista? Vem pegar essa merda, vai. Você tá nervoso, calma. Tá nervoso? Você acha que você pode ficar aí? Pô, tá pensando que tá na casa de quem? Agora que aumentou o número de hóspedes aqui em casa, a gente podia começar a pensar numa reforma da casa, né? Você tem razão, Luiz Felipe, agora a gente precisa vender essa casa. É claro, muita gente morando aqui ao mesmo tempo, não tem mais jeito. Daqui do Jardim Europa, eu não saio nem morta!